passar no YouTube. Se apresenta, se apresenta. O que é clorofila? Para aí, cara. O que é clorofila? Clorofila é as correntes vegetais, o grupo de vegetal são vegetais inferiores, vegetal superior e vegetal intermediário. Tá me entendendo? Vegetal superior são aqueles que passam todos os órgãos, raiz, folha, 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 folha. Trabalhar aqui. E a pomada da Índia Pocaúba? Venda, sorria, você está sendo filmado.